Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que alegria, meu irmão, minha irmã, ter a sua companhia neste terceiro dia de nossa novena ao Sagrado Coração de Jesus. E hoje queremos rezar pela saúde física e espiritual. Iniciemos traçando sobre nós o sinal da cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Elevemos a nossa prece ao Espírito Santo de Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E o nosso coração se alegra porque agora vamos ouvir a palavra de Deus, mas antes disso, rezemos. Meu Senhor, na misericórdia e bondade de vosso sacratíssimo coração, enviai vosso Santo Espírito para que eu compreenda e acolha esta santa palavra. Fazei, ó Senhor, que pela leitura das Escrituras os pecadores se convertam, os justos perseverem na graça e todos consigamos a vida eterna. Amém. E hoje somos convidados a ouvir o trecho do Evangelho segundo São Mateus, capítulo 9, versículo 12. Disse Jesus: Não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os doentes. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, a saúde é um grande dom, um grande presente que o Pai Eterno nos concede. Sabemos que o nosso corpo é frágil. Por isso, em alguns momentos de nossa vida, passamos por situações de enfermidade. É sempre necessário buscar o auxílio dos médicos, da medicina, aquilo que estiver ao nosso alcance para que a nossa saúde seja a melhor possível. Mas não podemos deixar também de pedir a Deus, o Criador da vida, a bênção para a nossa saúde. A bênção para o corpo, mas também a saúde da alma. Por isso estamos aqui pedindo ao coração bondoso de Jesus que nos livre de todos os males corporais e espirituais, que alivie as nossas dores e que cure os nossos doentes. Você que reza esta novena pedindo por alguma pessoa enferma, acredite, confie na graça de Deus, interceda pela pessoa que necessita de sua ajuda e também de sua oração. Que assim seja. Amém. E neste momento queremos elevar uma prece a Deus por esta palavra bendita que acabamos de escutar. Ó coração amável de Jesus, coração puríssimo e santíssimo, todo cheio de amor, coração onde reinam todas as perfeições e virtudes. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Repita comigo 3 vezes, neste terceiro dia, esta prece. Jesus, pela bondade e poder do vosso sagrado coração, suplico-vos, dai-me a saúde do corpo e da alma. Jesus, pela bondade e poder do vosso sagrado coração, suplico-vos,
dai-me a saúde do corpo e da alma. Jesus, pela bondade e poder do vosso sagrado coração, suplico-vos, dai-me a saúde do corpo e da alma. Ó meu Jesus, que dissestes, em verdade vos digo, pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e vos será aberto. Eis que bato, busco e peço, que possais ouvir minhas humildes e sinceras preces. Vós que também dissestes, vinde a mim vós todos que estáis cansados e abatidos, com o peso de vosso fardo, e eu vos darei descanso, porque o meu fardo é leve e o meu jugo é suave, e eu sou manso e humilde de coração. Eu vos peço humildemente, ajudai-me a carregar com sabedoria meus fardos, dai-me o descanso e o bálsamo do vosso espírito, e moldai meu coração ao vosso coração, pois confio em vós. Para tanto, nesta santa novena, entrego-me e consagro-me ao vosso sagrado coração. Entrego minha vida, minhas ações, dores e sofrimentos, para que eu utilize todo o meu ser para honrar, amar e glorificar a vós, Senhor. Renuncio a tudo que vos desagrada, para que sejais vós o guardião de minha vida, a segurança de minha salvação, o remédio para minhas fraquezas e inconstâncias, a solução aos erros de minha história e o refúgio seguro que necessito agora e na hora da minha morte. Sejais vós, ó coração de bondade, meu poderoso intercessor diante do Divino Pai Eterno, e livrai-me de todas as maldades deste mundo. Me abandono em vós, ó coração de amor, com inteira confiança de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só nesta vida. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei de mim o que quiserdes. Por isso mesmo, eu vos peço, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Vamos rezar ainda ao Senhor. Divino Pai Eterno, Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, em seu sacratíssimo coração, eu quero vos agradecer pela minha vida. Obrigado por tudo que me destes e por tudo que eu sou. Obrigado por este dia e pelos dias que virão. Obrigado pelos anjos que colocastes em meu caminho. Obrigado pela vida que me concedestes, pelas graças já alcançadas e pela vossa divina providência e proteção. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. Sagrado Coração de Jesus, realizai em mim vossa santa vontade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E com certeza, meu irmão, minha irmã, você já tem aí ao seu lado o seu copo com água, mas antes da bênção, quero lhe fazer um convite. Faça parte da nossa família de amor. Ajude-nos a continuar evangelizando nossas famílias. Ligue para nós, telefone 62-3506-9800 ou mande-nos uma mensagem pelo WhatsApp com este mesmo número. Você também pode acessar ao nosso portal paieterno.com e é graças à sua generosa ajuda que continuamos evangelizando nossas famílias. E aqui a nossa gratidão a você que já faz parte de nossa família. Invoquemos sobre nós e sobre a água que nós apresentamos a bênção do Pai Eterno. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Pai Eterno, Deus de amor e fonte de toda bênção, a água que vossos filhos e filhas vos apresentam nesta santa novena, e que a vossa bênção desça copiosamente também sobre todas as pessoas que nos acompanham neste momento. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.